Isso aí, galera. Olha o barulho do motor. Todo um pouco óleo, ó. Colocou o óleo, mas tá com isso batido. Desmontar aí pra ver, né? Lembrando que já tá fumaçando. Já desmontei, galera, o motorzinho aqui da Bros, tava com barulho. Então é o seguinte, galera. Desmontei a parte da embreagem também, que ela tava um pouquinho sem força. Olha como tá bem carbonizada, ó. Então a gente aqui vai ter que fazer toda a descarbonização, toda a limpeza. Já tava removendo a junta antiga. Como essas partes aqui, galera, ó, de lubrificação, ó. O óleo passa por aqui, então a gente tem que fazer, ó, a limpeza aqui, tem que dar um jato aqui, ó, aqui também, para poder sair todas as sujeiras e fazer toda a limpeza aqui, ó. A embreagem já tá ruim também, ó. O prato já tá no saco, ó, ó. Olha que tá uma bordazinha aqui, ó. Então vai ter que trocar toda a embreagem. Vai ter que fazer a retífica, né, do cilindro. Olha como tava arranhado, ó. E a situação do pistão, galera, como é que tava a saia. Gostava aquele barulho, ó. Quantidade de carbonização, ó. Olha como tava arranhado. Então tenta fazer toda a limpeza desse motor, fazer toda a descarbonização. O cabeçote já tá ali, a gente tá fazendo uma limpezinha no cabeçote. Tem que substituir o pistão, levar para retífica, o cilindro. Aqui tá o cabeçote, né? Já fiz uma limpeza. Ainda vai limpar mais, tava limpando as válvulas para fazer o assentamento. Depois fazer a descarbonização todinha do cabeçote, trocar os retentores e pronto. Então aqui é mais rápido. Assentamento de válvula, limpeza, trocar os retentores e tá finalizado. E aqui vai ter que trocar a embreagem completa, fazer toda a limpeza, levar o cilindro para a retífica, montar essa parte e fazer a limpeza aqui, ó. Não chegou a comer os baços oscilantes e nem o comando, né? Porque rodou sem óleo. Então não chegou a dar desgaste, ó. O comando aí tá, ó. O comando ainda tá bom. Ó, os ressaltos. Se tivesse comido o comando, tinha saído mais caro. Então é isso aí, vamos fazer a limpeza e vamos dando continuidade ao vídeo e mostrar a vocês. Acabei de finalizar o motorzinho da Bros, ó. Todas as juntas originais, ó. Original, ó. Não dá nem pra ver que tem junta, ó, que é original. Eu dei uma partidazinha de leve, galera, só pra ver se tá lubrificando. Ela já tá saindo óleo aqui em cima, né? Então quer dizer que tá lubrificando, ó. Vou montar a partidinha pra vocês verem, ó. Pegando na manha, ó. Lembrando, né? Vamos esperar sempre ela aquecer para, no caso, lubrificar todas as peças do motor, né? Coisinha toda originalzinha. Primeira partida. Então tá feio, ó. Vai dar uma aquecidazinha aí, né? Vai dar aquecer, né? Vocês visualizam aí que mudou o barulho do motor, né? Pra ver se que tava. Visualiza aí, né? Anteriormente ela tá vibrando porque tá em cima da rampa aqui, ó. Dá uma vibradorzinha. Mas tá bem caladinho o motor, ó.
caladinho aí. Então é isso aí, galera. Se gostou, curta, compartilha, inscreve no canal, mete o dedo no like e tamo junto.